Oh, kijk. Hey, zie je wel, je leuke trucjes hier. Wauw. Wat een lul.快跑啊！快跑啊！他们打的很呀，我死呀！啊！跑啊！跑啊！跑啊！快跑啊！是呀！我没有，都离我几米呀！ Rapaz, esse vídeo aqui é massa, velho. Olha só. É, ou não, não é da Playboy, não. Pior ainda. Pior ainda. Playboy? É. É um Playboy. Olha o que, é que o cara arruma, velho. Olha lá. Esse é massa, mamãe. Olha aí, ó. Então, você viu? Fica no último. Hã? Rapaz. Não esperar terminar, para ter bastante minutos. Ó, ó, o que, é que o cara faz. Ó. Repara você aí o que, é que o cara faz. Sem dó não, hein? Tá vendo? Olha aqui, ó. Agora terminou. Cinta, cinta itu ketemu jalan. Cinta itu ketemu jalan, guys. Bener, guys. Iya, guys. Iya kali ya, ya Allah, masya Allah romantisnya. Jalan. Thank you.
Banut.不行的，把这梯子拆了吧？你要拆管儿不忒费劲哦。我最后转一个圆。对吧？拆梯子省劲着，拆梯子不？